Que bateu aí. Enxergar nada. Tá tudo fora de casa. Ai, meu Deus. Vamos ver que vem desaparece. Devagar, você tá assim, está comendo. Tá muito cheio, tá? Olha o cabeção do Gabriel. Ó, a música é boa. Pois eles é, vão passar. Ele são os desgraçados. Parece umas formiguinhas lá embaixo, né? Tem que dar feliz ano novo, todo mundo. Feliz ano novo. Eu quero filmar. Eu quero filmar. Não, se tu não quer aparecer, tu não vai filmar. Tá bom. Se eu aparecer, tu me dá? Tem que dar feliz ano novo pra câmera, então. Meu nome é Gabriel, tô muito honrado. Feliz ano novo. Ai, amor, diz. Bobado. Põe a mão aqui. Tá bom, Francine. Tá com a mão na frente, na lente ali, ó. Tá filmando, aí. Tá filmando, tá filmando. Vai, se abraça e... Grita, feliz ano novo! Feliz ano novo! Nossa! Ó, a avó comendo chocolate! A filmagem vai parecer que nós estamos... Agora vamos ver os loucos que estão lá embaixo. São Gabriel. Tadeu. Não aparece. Aumenta a coisa. Ô mãe, quando for na Ilha das Cabras, eu filmo. Aqui tem a visão perfeita. Uou, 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 uou. Uou, uou, uou. Aí deu tudo devagarinho. Mãe, vai filmando aqui, ó. Que tu tá indo, sabe que eu não sei. Uou, uou, uou. Olha lá, tá tendo, ó, tá tendo isso. Aí eu também. Nossa, vi burro! Eu só vi a batida.
difícil, cara, de filmar assim, ó. Ficar é paradinho. É difícil. Falei. É melhor desligar, porque senão a gente não consegue ficar olhando ao vivo. Olha pela câmera, né? Aquela do Titanic eu até gostei. Atenção, atenção que o que está na casa tá atrasado esse ano novo. Vai, vai, vai. Feliz ano novo. Feliz ano novo. Feliz ano novo. Feliz ano novo, Zé. Woohoo!